nós temos o prazer de receber aqui no nosso comitê da Bacia de São Francisco, Marcelo Neves, superintendente da Sudene, no Fórum Mundial das Águas. Marcelo, quais são os principais desafios da Sudene hoje? Bom, o prazer é nosso estar aqui com vocês, reunido aqui no stand, no Fórum Mundial das Águas, no stand do Comitê da Bacia de São Francisco. E eu queria dizer que o principal desafio da Sudene é exatamente fazer um planejamento para o desenvolvimento da nossa região, a área de atuação da Sudene, que compreende toda a região Nordeste e também o norte do estado de Minas Gerais e o norte do estado do Espírito Santo. E esse planejamento envolve todas as áreas e, por que não, a área também ambiental, a área exatamente da nossa segurança hídrica. Afinal de contas, nós estamos numa região que tem o maior contingente, o maior percentual de semiárido habitado do planeta Terra. E nada mais importante do que tratar desse tema aqui no Fórum Mundial da Água, aqui no Comitê da Bacia de São Francisco, que é o grande rio da nossa região. E essa relação, hoje nós assinamos uma cooperação com o Comitê da Bacia de São Francisco. Como você vê essa cooperação? Olha, é até estranho isso não ter sido assinado antes. Eu digo muito por parte da Sudene não estar participando exatamente ativamente de um processo tão importante para a nossa região, que é a discussão de toda a bacia, como eu já disse aqui, do rio mais importante que nós temos no Nordeste. O Comitê de Bacia tem feito um trabalho muito importante aí, já tem 15 anos de atuação de forma aí fantástica, levantando exatamente os assuntos que importam, que interessam exatamente para a questão dos recursos hídricos de toda a bacia, mas tratando de temas também transversais. A Sudene, naturalmente, ela tem, como um órgão que faz o planejamento de toda a região, ela tem que se envolver nesses assuntos. E a partir desse acordo de cooperação técnica que nós assinamos aqui hoje, nós vamos poder exatamente estreitar essa conversa com o Comitê de Bacia para que a gente possa, juntamente com os técnicos da Sudene, os técnicos do Comitê, tratar desses assuntos e poder realmente levantar aí quais são as possibilidades para o desenvolvimento sustentável da nossa região. Você acha que essa cooperação, essa implementação vai ser como? Você já tem um programa que o Comitê de Bacia possa se integrar? Vai ser uma atividade já que andamento do Comitê de Bacia? Vamos criar um grupo de trabalho? Que mecanismos você acha que podem ser implementados no sentido da implementação dessa cooperação? Olha, a Sudene no passado, ela já teve várias atuações referentes ao Rio São Francisco, inclusive o macrozoneamento que foi feito pelo Ministério do Meio Ambiente, teve o financiamento da Sudene, na sua área finalística. Então nós pretendemos, na verdade, reorganizar o planejamento interno da Sudene para que a gente coloque os assuntos do comitê pautados aí no dia a dia. E eu acho que o primeiro passo foi dado hoje com a assinatura do nosso acordo de cooperação técnica, e a partir daí nós já temos inclusive técnicos internos na Sudene designados para abrir o diálogo com o comitê e a partir daí fazer um plano de trabalho das nossas ações. E aí vamos tratar de absolutamente todos os assuntos, desde os assuntos já do dia a dia do comitê, mas assuntos também referentes ao financiamento, inclusive de projetos ao longo de toda a bacia de São Francisco, que essa é uma das funções da Sudene. Afinal, a Sudene, ela é a que coordena os fundos regionais. Eu estou falando aí do FNE, o maior fundo da nossa região, operado pelo Banco Nordeste, e o FDNE, que é o Fundo de Desenvolvimento do Nordeste, também operado pelo Banco Nordeste, Banco do Brasil e Caixa Econômica. Então, nós temos essa condição de implementar isso. Podemos tratar também de incentivos federais que possam ser, inclusive, ampliados ou aplicados nessa região. Enfim, uma gama de assuntos aí, eu diria que muito importante para o desenvolvimento dessa região. Nós avaliamos que a existência do nosso plano de bacias, um plano de desenvolvimento, de revitalização da Bacia de São Francisco, que já está vigorando, porque é um plano que está desde 2016 sendo implementado, até 2025, é um instrumento importante.
que é que você acha desse plano, a existência desse plano? Olha, o plano eu diria que é o marco inicial. Na verdade, a existência desse plano é extremamente importante, que o plano dá um diagnóstico e aponta exatamente qual a direção que nós devemos andar. E com certeza nós devemos incorporar esse plano. Temos também, em parceria com o Denox, aí, as tratativas para a realização do Plano Regional de Recursos Hídricos, que é um plano muito mais amplo, que naturalmente envolve com muita ênfase o São Francisco. Então, tem tudo a ver com o que nós estamos já tratando internamente dentro da SUDENE. Nós queríamos agradecer a sua disponibilidade e temos certeza que essa cooperação vai ser bastante importante para o desenvolvimento e a revitalização da Bacia do São Francisco. Muito obrigado. Nós é que agradecemos e eu vou repetir aqui o que nós dissemos no ato de inauguração da transposição lá na cidade de Monteiro da Paraíba, a chegada do Rio São Francisco na Paraíba. A Paraíba, em breve o Ceará e o Rio Grande do Norte receberão as águas do São Francisco. Então, acho que o São Francisco ganhará novos atores no sentido aí para defender o Rio. Inclusive, toda a classe política daqueles estados também deverá estar comprometida com isso. E água, tenho dito que é importante para tudo, principalmente para negócios. Ou seja, o ambiente de negócios, desenvolvimento econômico de uma região não se faz sem a segurança dos recursos hídricos. Então, nós estamos, acho que, no caminho certo. Muito obrigado pela oportunidade.